Havendo número regimental sob a proteção de Deus em nome da comunidade, declaro aberta esta sessão e solicito ao primeiro secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Adalberto Maia. Presente. Alceu Gilmar Moretti. Presente. Andressa Fischer Schmidt. Presente. Celso dos Santos Belato. Presente. Felipe Rodrigues. Presente. Inês Luiza Tamanini Rô. Presente. Laírton Miller. Presente. Wilson Gessner. Presente. E Sidney Schwettner. Presente. Fica suprimida a leitura da ata da sessão anterior, a qual declaro aprovada de conformidade com o regimento interno, facultando aos senhores vereadores o direito de manifestação até a próxima sessão. Solicito à assessora administrativa que faça a leitura da correspondência recebida e das indicações. Da Secretaria de Indústria, Comércio, Turismo, Esporte e Lazer, convite aos senhores vereadores. Senhores vereadores, cumprimentando-os cordialmente, vimos por meio desta convidá-los para a cerimônia de encerramento do Campeonato Municipal de Futsal Interfirmas de Corupá, onde contamos com a presença de todos. Será na próxima sexta-feira, dia 28 de abril, às 19 horas, tendo como local o Ginásio de Esportes Vili Germano Gessner, assinado pelo chefe de divisão de Esporte e Lazer, Sr. Charles Murk. Matéria do Legislativo. Indicações. Indicação de número 78 da vereadora Andressa Jennifer Fischer Schmidt, para que o Executivo Municipal, através do setor competente da Municipalidade, estude a disponibilidade técnica e financeira de viabilizar a construção do abrigo de passageiros na estrada Abílio Lunelli, nas proximidades da propriedade do Sr. Valdemar Benck. A justificativa será apresentada verbalmente. Indicação número 79 do vereador Adalberto Maia, para que o Executivo Municipal, através da Secretaria de Infraestrutura, providencie a revitalização do pontilhão existente na estrada Garrafão, próximo à propriedade do Sr. Dora Brozowski. A justificativa também será apresentada verbalmente. Indicação de número 80 do vereador Adalberto Maia, para que o Executivo Municipal, através da Secretaria de Infraestrutura, providencie o serviço de manutenção da rua Alvin Lindsmeyer, perímetro urbano deste município. Indicação de número 81 dos vereadores Alceu Gilmar Moretti, Celso dos Santos Berlato, Felipe Rafael Rodrigues, Inês Luiza Tamanini Rô, Laírton Hartmann Miller e Wilson Jean Gessner, para que o Executivo Municipal, através do setor competente da Municipalidade, viabilize a instalação de uma faixa de pedestres elevada de fronte ao posto de saúde localizado na rua Nereu Ramos, o ESF, centro deste município. Os autores justificaram a presente proposta, já vista a necessidade de reduzir a velocidade de fronte à unidade de saúde para evitar que acidentes ocorram. Indicação número 82 dos vereadores Alceu Gilmar Moretti, Celso dos Santos Berlato, Felipe Rafael Rodrigues, Inês Luiza Tamanini Rul, Laírton Hartmann Miller e Wilson Jean Gessner. Para que o Executivo Municipal, através do setor de planejamento e a Secretaria de Infraestrutura, estude a viabilidade técnica e física de implantar ciclofaixa em um lado do acostamento da rua Roberto Zaido em toda a sua extensão, inclusive com a colocação de tachões para separar o acostamento da rodovia, possibilitando ao ciclista e pedestre uma maior segurança e mobilidade. Indicação de número 83 dos vereadores Alceu Gilmar Moretti, Celso dos Santos Berlato, Felipe Rafael Rodrigues, Inês Luiza Tamanini Rô, Laírton Hartmann Miller e Wilson Jean Gessner, para que o Executivo Municipal disponibilize através de lei um profissional de educação física com cronograma pré-fixado, objetivando atendimento na Academia ao Ar Livre localizada na Praça Arthur Miller. Tal solicitação tem por intuito supervisionar e orientar os usuários na prática de atividades físicas e verificar as condições dos aparelhos que com o tempo podem apresentar defeitos que prejudiquem o usuário. Realizar exercícios físicos é muito bom, mas tem que ter orientação, ainda mais quando são realizados pela terceira idade, torna-se obrigatório o acompanhamento de um profissional. Indicação número 84 dos vereadores Alceu Gilmar Moretti, Celso dos Santos Berlato, Felipe Rafael Rodrigues, Inês Luiza Tamanini Rô, Laírton Hartmann Miller e Wilson Jean Gessner, para que o Executivo Municipal, através da Divisão de Cultura e da Secretaria de Turismo, estude a viabilidade de criar uma área temática junto à Praça Central, com o intuito de explorar arte, cultura e comunicação. Tal proposta tem por objetivo propiciar aos visitantes e à nossa comunidade momentos de lazer com temas, apresentações artísticas, leituras e até mesmo cinema em praça pública. Indicação de número
85, do vereador Adalberto Maia, para que o Executivo Municipal, através do setor competente da Municipalidade, determine a instalação de uma lombada física na Rua João Tuzini, trecho que compreende o entroncamento com a Rua Afonso Alberto Manque e a primeira passagem de nível. O autor justifica a proposta, já vista tratar-se de via com pavimentação asfáltica, onde o abuso de velocidade é alto e o perigo de acidentes é iminente. Indicação de número 86 dos vereadores Alceu Gilmar Moretti, Celso dos Santos Berlato, Felipe Rafael Rodrigues, Inês Luísa Tamarini Rou, Ayrton Artman Miller e Wilson Jean Gessner, para que o Executivo Municipal, através do setor de planejamento, estude a possibilidade e a viabilidade legal de melhorar, através de demarcação horizontal ou até mesmo através de lei, a questão do estacionamento de fronte e na lateral da Agência da Caixa Econômica Federal. A atual situação vem causando diversos transtornos devido à falta de espaço de frente à unidade, sendo que prejudica o estacionamento de carro forte, motos, veículos de passeios e outros, prejudicando inclusive o acesso de viaturas e outros veículos em caso de emergência. São essas as correspondências, senhor presidente. Agradeço, assessora, pelas leituras e solicito aos senhores vereadores que no grande expediente apresentem as justificativas às propostas desta noite, para que possamos votar em bloco as indicações de 78 a 82. Questiona a assessora se há vereador inscrito no pequeno expediente. Não existindo, passamos ao grande expediente mediante sorteio. Vereadora Inês Luísa Tamanini Or. Boa noite, senhor presidente, nobres vereadores, vereadora e o público aqui presente. Hoje eu quero fazer uma pergunta ao líder de governo, se você, Sidney, já tem respostas sobre as nossas indicações, se você sabe responder quando que o João vai começar a responder as nossas indicações. Pode ir. Ele passou que estão fazendo levantamento de todas as indicações, e vão, nos próximos dias, será mandada a esta casa a resposta e ver qual que vai ser conseguida ali agora em curto prazo, sendo que são várias de asfalto, tem indicações assim de obras maiores, né? Isso fica meio... não tem como fazer. Pode ficar 4 anos que as indicações que a gente fez ali, acho que não vai ser feito. Eu, quando fui vereador, 4 anos de todas as indicações que eu fiz, acho que nem 5% das indicações foram atendidas também. Então, acho que tem que ter esse entendimento, mas nos próximos dias será mandado as respostas dessas indicações. Ok, obrigada. E eu gostaria também de comunicar ao público presente que o Jardim de Infância Anita Garibaldi estará realizando no próximo sábado o Dia do Pastel. A venda já está sendo feita com cartões antecipados e também terá no local, no preço de R$ 3,00, será no galpão da paróquia evangélica, com início às 10 horas da manhã e término às 19 horas. E quem quiser também pode pegar os pastéis congelados lá no local. Tá bom? Muito obrigada a todos. Vereador Celso dos Santos Belato. Senhor presidente, colegas vereadores, vereadoras, o povo aqui presente, boa noite. Venho na tribuna, senhor presidente, hoje para me despedir. Hoje é a minha última sessão. Agradecer ao vereador Alaor por ter me concedido esses 30 dias. Para a gente que é suplente, Alaor, é muito importante. Eu já tenho experiência, mas para os próximos que vão assumir, que não tem experiência ainda, isso é muito importante eles terem assumido, para eles saberem o que é ser vereador. Pena que é pouco para eles, só 30 dias, porque eles não têm muita experiência, né? Então, 30 dias é meio curto. A gente que já tem um pouco mais de experiência já sabe o que fazer e o que não fazer, né? Então, eu venho aqui hoje agradecer, dizer que estou muito feliz, estou aqui para ajudar o crescimento de Curupá e não para atrapalhar. E podem contar comigo o que der e vier nesses 4 anos. Meu muito obrigado. Passo a presidência ao vereador Wilson e peço a palavra.
Assuma a presidência e conceda a palavra ao vereador Alceu. Senhor presidente, nobres vereadores, vereador Alaor, vereador Pedrinho, vou citar os dois, o Jonei, tem mais ex-vereadores, o vereador licenciado, a imprensa, público aqui presente, meu boa noite. Tivemos hoje a primeira reunião da ADR de Jaraguá do Sul, onde os prefeitos que Corupá, Xerede, Massaranduba, Guaramirim e Jaraguá do Sul e os presidentes de câmaras estiveram presentes, presidentes de associações comerciais também, alguns também estiveram presentes, enfim, outras entidades, buscando um cronograma de trabalho para 2017, aonde se buscou dois temas assim, principais, que seriam a duplicação da BR-280, que é uma coisa que vem se arrastando, mas que é importante que a gente fique sempre atento, fique em cima, fique buscando. Eu, numa conversa que nós tivemos, já citei nesta casa, junto ao DENIT de Mafra, onde tinha um projeto de melhorias até na duplicação, que vai acontecer até Nereu Ramos, a duplicação da BR-280. Esse projeto é o CREMA 2. Isso não vai acontecer, um projeto muito bom, mas que realmente o governo federal já sinalizou que isso não vai acontecer. Então, dentro do entendimento do DENIT, conversa conosco, estava o Jonei, o ex-prefeito Amanini, chegamos à conclusão de incluirmos essas melhorias na rúbrica da duplicação da BR-280. Então, se nós conseguimos incluir, é uma obra, acredito que de Nereu até Corupá, em torno de 50 milhões ou menos do que isso, e nós sabíamos que esses acostamentos estão necessários, faríamos a rotatória, enfim, o trevo no condomínio industrial, que é tão importante, enfim, as melhorias que são necessárias, não dentro do CREMA 2, que assim, é um projeto muito bom, com marginais, mas que infelizmente o governo federal não sinalizou para esse momento, ou até para um momento futuro, a execução dessa obra. E também a questão da coleta do lixo, né? Fazer um consórcio onde os municípios, Corupá, Xerede, Massaranduba e Guaramirim, Jaraguá do Sul, façamos essa coleta em conjunto para que possamos baratear o custo desse lixo, que hoje a maioria vai para a Mafra, e isso ele tem um custo elevado para todos nós. É fácil, né, a gente colocar o lixo na frente das nossas casas e o destino ele acaba encarecendo, tirando dinheiro que podia ser aplicado em outras obras, enfim acaba tendo que disponibilizar. E tem que recolher, para algum lugar tem que ir, e né, Gilberto, então nós temos que, eu acho que se tiver um consórcio bem elaborado, façamos uma reciclagem boa, nós vamos com certeza diminuir muito o lixo e, por consequência, economizar dinheiro. Também foi falado do Fundan, né, um novo financiamento do governo federal, sem devolução, sem contrapartida, né, onde ano passado foi de 500 milhões, se não me falha a memória, esse ano é para ser 700 milhões do governo do Estado, junto ao BID, o Banco Internacional, onde vai contemplar todos os municípios. Né? Então, o governo, se o município estiver habilitado a receber esse recurso, vai receber. Então, é muito importante que, digo ao líder do governo, enfim, a nós todos vereadores, que buscamos fazer os projetos já, né, ver aonde vai ser gasto esse recurso, para que possamos, acredito que Corupá vai oscilar em torno de 1,5 milhão, 2 milhões, aproximadamente. Isso é importante na questão, enfim, pavimentações, o que for necessário, mas tudo isso mediante negativas e mediante de bons projetos. Então, é importante acelerar, porque o governo está sinalizando que nos próximos meses esse dinheiro vai estar disponível para os municípios que estiverem habilitados. E também tivemos o secretário da Defesa Civil do Estado, onde ele explanou que hoje o Estado de Santa Catarina é o único Estado que está 100% coberto pela Defesa Civil dentro de uma
possível calamidade, chuvas, ventos, granizo, enfim. Ele deu uma explanação muito interessante para nós lá, que Santa Catarina é o único estado do país que hoje está coberto 100%. Também agradecer a presença do Cristiano, que está aqui, da Associação Comercial. Amanhã tem uma nova apresentação, os 100 dias do governo do prefeito, e também do Assir Coller, né? Coisa assim, que ele vai explanar sobre protestos e títulos, né? Então, acho que é importante a comunidade se fazer presente. Então, fica feito o convite a toda a comunidade e também aos nobres vereadores. Também, conversando um pouquinho com a dona Anísia Bastos Alves, ela também me cobrou no que diz respeito a um assunto que nós temos tratado aqui nesta casa, e eu estou vendo na cidade algumas melhorias, mas muito tímidas ainda no que diz respeito à limpeza dos terrenos na área urbana do nosso município. Existem algumas limpezas, alguns terrenos que estão sendo limpos, mas ainda está muito tímido. Ela me cobrou junto a creche, ao parquinho, na Guilherme Melch, que tem terrenos baldios e que estão abandonados, tem cobras, ratos, enfim. Ela me pediu assim que nós solicitássemos ao governo, enfim, que nós buscássemos também uma limpeza. Também me cobrou a falta, ela tem uma criança adotada com alguma deficiência, e que não está conseguindo os remédios que ela sempre tem pego junto à unidade de saúde, né? O de Paquene, Cataflã, enfim, remédios do dia a dia, que ela não tem conseguido. Respidona também, né? Então ela não tem conseguido, nobre vereador, para que nós possamos também buscar principalmente essas pessoas que necessitam remédios controlados do dia a dia, eu vejo que não podemos deixar faltar, né? E também dizer, finalizando, que saiu aí o extrato da instauração do processo do Ministério Público sobre o teste seletivo, onde foi instaurado inquérito, para que se apure de fato o que aconteceu. Então, tinha uma comissão, né, nobre vereador Sidney, essa comissão ela chegou aos términos dos conclusão, né, do eu gostaria de saber se chegou à conclusão das apurações, dos erros, se houve erro, se não houve erro, tem algum resultado disso? Não sabe-se? Então, porque saiu do Ministério Público, ele acatou, né, a denúncia das pessoas que foram lá até antes mesmo do resultado sair, principalmente na questão de motorista, para que nós possamos esclarecer a comunidade, principalmente aquelas mais de 900 pessoas que fizeram essas inscrições e que estavam numa grande expectativa de conseguir a vaga e acabou sendo frustrado o resultado, confuso, enfim. Eu acredito que essas apurações vão esclarecer a nós e principalmente a comunidade que mais interessa. Muito obrigado. Devolvo a presidência ao vereador Alceu. A sua presidência. Adalberto Maia. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, funcionários da casa e público que nos honra com sua presença, boa noite. Queria começar fazendo a justificativa das minhas duas indicações. A indicação 79 de 2017, onde tem um pontilhão na rua do Garrafão. Esse pontilhão existente encontra-se em péssimo estado. A melhoria só vem ajudar aos moradores daquela localidade para que possam traficar com segurança e fazer o transporte dos produtos que lá são produzidos
que é a banana. Me permite uma parte, Beto? Oi? Me permite? Opa! Eu conversei com o Everaldo já faz com certeza mais de um mês, que uma cabeceira daquele pontilhão ele cedeu. E, enfim, o Everaldo está sabendo mais de 30 dias, com certeza, de que cedeu uma cabeceira, acho que ela corroeu, né? Então, tem que fazer toda uma infraestrutura lá para dar segurança, como o nobre vereador falou. Isso mesmo. Era isso? Obrigado. Não. E a 80 de 2017 é a rua Alvin Lismaia, aqui no bairro, que vai ali na rua Prefeito Vila Germano Gessner, né? Essa rua está intransitável. Inclusive tem buracos, a parte do esgoto está danificada. Então, a gente está pedindo, junto com a comunidade que veio ao encontro da minha pessoa, pedindo que seja feito um melhoramento naquela via também, para que possa traficar melhor as pessoas residentes naquela rua. E sobre a lombada aí da rua João Tosini, no trecho de entroncamento da Alfonso Alberto Manque até o nível de passagem, já lido aqui a justificativa pela nossa assessora, para inibir a velocidade e o alto perigo de acidentes. Então, por isso que a gente está solicitando essa lombada. Agora quero fazer um informativo. Gostaria de destacar alguns trabalhos que estão sendo realizados pela administração pública de responsabilidade da Águas de Curupá e que tiveram grandes avanços nessa última semana. Com relação à iluminação pública, foi efetuada a poda de árvores, limpeza de trecho da BR-280 entre os dois trevos, faltando apenas a implantação de um poste e manutenção de 3 lâmpadas. Para concluir esse trabalho, o que deve ser feito nos próximos dias? Esse trabalho é considerado de grande valia, pois esse trecho é muito utilizado por pessoas que deslocam-se de bicicleta ou a pé por ali para irem ao seu trabalho. Além desse trabalho, também foram atendidas solicitações de manutenção em outras localidades. E essa semana deve ser feito a manutenção em mais regiões do município, como prevê o projeto de trabalho de recuperação de toda a rede de iluminação pública. Com relação à recuperação dos trechos do calçamento, o mesmo teve início na semana passada, com grandes avanços, pois foram recuperados 3 locais onde havia sido retirado a pavimentação para conserto de rede. Esta semana o trabalho continuou, sendo que já foram realizados os consertos em outros 2 trechos. A previsão é de que essa primeira etapa se conclua em 30 dias. Se o tempo ajudar, pois com chuva não há como fazer recuperação de calçamento. Importante destacar que, depois de efetuado todos os consertos de calçamento, iniciará um trabalho de recuperação de trechos irregulares, onde o calçamento cedeu com o tempo ou com o transporte de veículos pesados. Sendo assim, pedimos a compreensão de toda a comunidade e de que logo estaremos atendendo a todos os pedidos de manutenção. Pedimos ainda para que aqueles moradores que precisam de manutenção no calçamento em suas ruas, que entrem em contato com a Águas de Curupá e relatem sua situação. Assim ficará mais fácil de identificar todos os pontos onde será preciso realizar reparos no calçamento. Também quero, aqui em nome da municipalidade, em nome também da Câmara, né? Se o presidente me permite, quero fazer um agradecimento ao funcionário Tadeu, que hoje se encontra na Câmara, né? Ele que vem
está presente e vem fazendo um bom trabalho na recuperação do calçamento. Agora, falar um pouco sobre as águas de Curupá. Hoje começaram a ser entregues os tubos que foram comprados para o processo licitatório. Esses tubos estão sendo adquiridos para atender a recuperação de ampliações e de redes tão importantes e necessárias para o bom atendimento da distribuição de água em nosso município. Além disso, também é de grande importância informar a toda a comunidade que hoje foi assinado o contrato de locação da nova sala comercial, onde será instalada a estrutura administrativa da Água de Curupá. Houve certa demora no processo, devido à falta de documentação, para que se fizesse o contrato. Sanada essas faltas, o contrato de imediato foi regido e assinado. Para que conste aqui nesta tribuna, houve um processo licitatório também para a alocação do imóvel, que tende outras, houve a exigência que se apresentar 3 orçamentos para que fosse contratado o imóvel que melhor valor de aluguel, menor valor de aluguel. O novo endereço será informado ainda em outros meios de comunicação para melhor levar essa informação a toda a comunidade. O endereço é Rua Roberto Zaidon, número 282, bairro João Tosini, em frente a Itapocu Terraplanagem, ao lado da distribuidora Bebidas Zero, Subzero. Mais uma vez, lembrando a todos aqueles que tiverem solicitações de manutenção no calçamento, que procurem Águas de Curupá, lá sua solicitação será passada para o responsável e será programada a manutenção. Mais um comunicado. A autarquia Águas de Curupá comunica que nesta terça-feira, dia 25, a partir das 9 horas da manhã, fará a substituição da rede antiga pela rede nova e as ligações dos ramais nas residências. Esse trabalho será executado na rua Padre Gabriel Lux, Rua das Orquídeas e a rua Francisco Piccione, no bairro Seminário. Por conta destas obras, a autarquia informa que pode faltar água por 48 horas e solicita à população que economize água neste período. Obrigado. Como último orador, Felipe Rafael Rodrigues. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, a todo o público aqui presente, ao pessoal da imprensa, Terres, pessoal da imprensa escrita. Quero desejar meu cordial boa noite a todos. Primeiramente, quero falar das indicações. A indicação 82, que pede a ciclofaixa da ponte da Roberto Zaidon, né, da Roberto Zaidon, até o seu final. Claro que é onde já foi feito, né, esse trabalho, se continuar no mesmo padrão, que se faça então até o encontro do que já existe. A gente observa em outros municípios uma ciclofaixa com taxões, né, separando a via, então desse lado não se estaciona veículos, né, e possibilita tanto aos ciclistas como os pais de famílias levar seus filhos para andar de roller, de skate, fazer caminhadas. Então, é bonito a Roberto Zaidon, tem um bom ambiente natural para a gente observar. Então, é um lugar bem bacana para que a gente possa fazer essas atividades físicas e levar a família para passear com segurança, sem muito perigo. A segunda é um profissional de academia, um profissional de educação física, né, para que ele possa direcionar as pessoas em horários pré-estabelecidos, né, pela administração, pela Secretaria de Turismo e Educação, que possa orientar as pessoas a fazer treinamentos, montar treinos, para que as pessoas possam usar os equipamentos da academia ao ar livre que tem aqui na praça,
de maneira correta, que tenha benefícios, que tenha resultado, que traga mais saúde e também qualidade de vida para as pessoas. Então, nós temos um lugar bacana, bonito, com equipamentos bons, só que, de repente, o mais importante, que seria um bom direcionamento para esses usos, de repente um período da manhã e um período à noite, já supriria as pessoas para que elas utilizassem de maneira adequada os equipamentos e obtivessem mais benefícios para a sua saúde. Outra situação seria um espaço temático na praça central aqui no município. O que a gente vê em outras cidades, e que nós temos uma bela praça, as pessoas vêm até a cidade, eles procuram os pontos turísticos, a praça central, para bater foto, para levar o registro, né, da nossa cidade. Como a nossa cidade tem esse grande potencial turístico, a gente poderia delimitar lá uma área onde a gente aproveitasse as épocas do ano, por exemplo, a Páscoa, né? Dentro desse espaço, ter lá ovos de Páscoa, grandões, coelhos maiores ainda, para que tanto as famílias corupaenses utilizassem mais a praça, quanto as pessoas que vêm visitar o nosso município, para que eles possam levar uma boa impressão. Então, no Dia da Banana, faria todo um trabalho voltado à nossa fruta, né, que é a mais doce, que é a banana mais doce. Então, fazer todo um trabalho no Natal, né, se trabalha com a época natalina, enfim. Então, tu cria essa temática e atrai as pessoas para que elas visitem mais a nossa praça, que aproveitem mais o espaço que está ali à disposição dos munícipes e também das pessoas que vêm visitar o nosso município. E a outra indicação também é, em frente à Caixa Econômica, a sugestão é que a gente pense, que o executivo, através do setor competente, estude a possibilidade, a viabilidade de fazer um espaço voltado às motos. Um exemplo, o Banco do Brasil, ali tem um espaço voltado às motos, né? Nenhum carro entra ali dentro do espaço das motos, e as motos também, de repente, não ocupam a vaga de um carro, né, na sua totalidade. Ali na Caixa Econômica é uma via pública, muitas vezes uma moto para aqui, outra moto para distante, não cabe um carro aqui no meio, acaba dificultando o estacionamento, e ali a gente tem a Caixa Econômica, a rádio, tem vários segmentos ali comerciais, que de repente um estudo bem aprofundado com uma melhoria, né, de repente um espaço para moto, um espaço para bicicleta, organizar melhor essa situação, de repente não só na frente da Caixa Econômica, em frente a outros comércios, né, dessa magnitude, que a gente possa se organizar melhor. A gente já fez no início do ano a solicitação de uma diretoria de trânsito, né, a gente vai aguardar a resposta do executivo para ver a situação. Se não, de repente, sugerir que o próprio executivo, através do setor que hoje o planejamento, possa fazer esse estudo de melhorar o trânsito. Tem lugar que a faixa amarela passa dos 5 metros da esquina, tem lugar que não tem, enfim, poderia rever isso aí para que a gente possa começar a estruturar melhor o trânsito nesse sentido. Sobre as situações dos consertos dos buracos na Roberto Zaire e em outras pavimentações do município. Como eu não consegui nenhuma resposta concreta, eu tomei a liberdade, fui até o setor de licitação, hoje lá, fui muito bem atendido pela diretora de licitação, lá, Lídia Velk, conversei com ela e ela me explicou que ainda não tem uma previsão, que ainda estão buscando os orçamentos, né? Então não tem uma previsão, prazo para que se conserte, que por enquanto vão trabalhar apenas com asfalto frio, onde eles conseguem, em algumas vias. Então eu pelo menos tenho uma resposta para dar para a comunidade. Ó, não tem um prazo determinado. Então só para compartilhar isso com vocês e com os demais colegas vereadores. E sobre também o projeto do aumento salarial dos servidores, né, que eu venho falando há algumas sessões, que eu acho de extrema importância. Eu conversei com a Andressa informalmente, ela me trouxe as informações que
O prefeito esteve reunido com o sindicato, com uma comissão, né, semana passada, e que agora eles têm uma reunião só para dia 4 de maio, né, e que ela não tem, sim, uma data quando vem esse projeto, mas parece que vem nesses próximos dias, ali pelo dia 8 de maio, né, porque semana que vem não é feriado, né, não tem a sessão, então provavelmente entre dia 8 e dia 15 de maio. Eu vou dizer novamente, eu vejo esse projeto como um projeto que a gente tem responsabilidade junto com o executivo, né, que a gente vai estar aprovando. Então eu gostaria de participar mais e poder contribuir de maneira positiva para que os servidores sejam valorizados como merecem. Dos dois projetos que vão para a votação, que são os dois que denominam a Rua 166 e 169, da dona Ana Ville e Frida Borchert, eu já fiz a justificativa quando apresentei a proposta, queria contar com o apoio dos nobres pares para que seja aprovado esse projeto. E por último, fiquei muito feliz hoje de saber que, conversando com o César, e também conversei com o Marcelo hoje à tarde, está aqui o Cristiano, que foi uma pessoa idealizadora, né, desse trabalho, junto com todo o grupo aí, que a Caixa vai poder voltar a financiar esse ano, né, o valor de 145, né, que tinha baixado para 90 para o nosso município e voltou a ser 145. Talvez a nossa sugestão, a indicação, o ofício da Casa seja só uma poeirinha, uma gotinha no oceano. Mas a gente fica feliz porque não é para mim, não é para cada um de nós, é para o município, né? O município vai ganhar direto e indiretamente e as pessoas vão ter o sonho realizado da casa própria. Então, com 90 mil, mal e mal compra o terreno, então ficava inviável, né? Então ficamos bem felizes, eu acho que agora não foi um ponto de chegada, e sim um ponto de partida, né, Cristiano, César? Eu acho que tem que continuar esse trabalho na região para que volte a... que a gente consiga manter não só esse ano, e consiga melhorar ainda mais para os próximos. Boa noite a todos. Passamos à ordem do dia. Votação única do projeto de lei ordinária número 2 de 2017. Autoriza o município de Curupá a premiar em pecúnia os vencedores do 6º Campeonato Municipal Interfirmas de Futsal 2017. Solicito a assessora administrativa que faça a leitura dos pareceres. Da Comissão de Finanças, Fiscalização e Orçamento, parecer ao projeto de lei ordinário número 2 do Executivo Municipal, que autoriza o município de Curupá a premiar em pecúnia os vencedores do 6º Campeonato Municipal Interfirmas de Futsal 2017. O voto do relator é favorável à proposição. O parecer da comissão é pelas conclusões, recomendando-se ilustre plenário a sua aprovação. Sala das sessões, 24 de abril de 2017, assinado pelo membro Adalberto Maia e pelo relator, vereador Wilson Jean Gessner. Da Comissão de Legislação, Justiça e Redação, parecer é o mesmo projeto. O voto do relator é favorável à proposição. A conclusão é favorável à proposição, de conformidade com o regimento interno, artigo 41, parágrafo 2º, na forma do voto do relator, recomendando-se ilustre plenário a sua aprovação. Sala das sessões, 24 de abril de 2017, assinado pelo presidente da comissão, vereador Wilson Jean Gessner, pelo membro, vereadora Andressa Jennifer Fischer Schmidt, e pelo relator, vereador Felipe Rafael Rodrigues. São esses os pareceres, senhor presidente. Coloque em discussão. Ninguém querendo discutir, submeto à votação. Vereador Adalberto. Vereadora Andressa. Vereador Celso. Vereador Felipe. Vereador Inês. Vereador Lailton. Vereador Sidney. E vereador Wilson. Aprovado por unanimidade. Votação única do projeto de lei ordinária número 1 de 2017. Denomina a rua localizada na estrada Caroeira e da Outras Providências. Solicito a assessora administrativa que faça a leitura do parecer. Da Comissão de Legislação, Justiça e Redação, parecer é o projeto de autoria do vereador Adalberto Maia, que denomina a rua localizada na Estrada Caroeira e da Outras Providências. O voto do relator é favorável à proposição. O parecer da comissão é pelas conclusões, recomendando-se ilustre plenário a sua aprovação.
Sala das Sessões, 24 de abril de 2017, assinado pelo presidente da comissão, vereador Wilson Jean Gessner, pelo membro, vereadora Andressa Jennifer Fischer Schmidt, e pelo relator, vereador Felipe Rafael Rodrigues. É este o parecer, senhor presidente. Coloco em discussão. Ninguém quer discutir, submeto a votação eletrônica. Vereador Adalberto. Vereadora Andressa. Vereador Celso. Vereador Felipe. Vereador Inês. Vereador Laírton, vereador Sidney e vereador Wilson, aprovado por unanimidade. Votação única do projeto de lei ordinária número 2 de 2017, denomina rua localizada no bairro Bomplant e da outras providências. Solicito à assessora administrativa que faça a leitura do parecer. Da Comissão de Legislação, Justiça e Redação, parecer ao projeto de autoria do Bloco Parlamentar PMDB-PSDB, que denomina a rua localizada no bairro Bomplant, de Rua Ana Guilhermina Regina Hantonville. O voto do relator é favorável à proposição. O parecer da comissão é pelas conclusões, recomendando seu ilustre plenário a sua aprovação. Assinado pelo presidente da comissão, vereador Wilson Jean Gessner, pelo membro, vereador Andressa Jennifer Fischer Schmidt, e pelo relator, vereador Felipe Rafael Rodrigues. É este o parecer, senhor presidente. Coloco em discussão. Ninguém quer ver discutir, submeto a votação eletrônica. Vereador Adalberto. Vereador Andressa. Vereador Celso, vereador Felipe, vereador Inês, vereador Laírton, vereador Sidney e vereador Wilson. Aprovado por unanimidade. Votação única do projeto de lei ordinária 3 de 2017, denomina a rua localizada no bairro Bomba e da outras providências. Solicito à assessora administrativa que faça a leitura do parecer. Da Comissão de Legislação, Justiça e Redação, parecer ao projeto de lei número 3, de autoria dos vereadores do Bloco Parlamentar PMDB-PSDB, que denomina de Rua Frida Emília Augustina Bocha a rua número 169, localizada no bairro Bomplan. O voto do relator é favorável à proposição. O parecer da comissão é pelas conclusões, recomendando seu ilustre plenário a sua aprovação. Sala das Sessões, 24 de abril de 2017, assinado pelo presidente da comissão, vereador Wilson Jean Gessner, pelo membro vereadora Andressa Jennifer Fischer Schmidt e pelo relator Felipe Rafael Rodrigues. É este o parecer, senhor presidente. Coloco em discussão. Ninguém querendo discutir, submeto a votação eletrônica. Vereador Adalberto, vereadora Andressa, vereador Celso, vereador Felipe, vereadora Inês, vereador Laírton, vereador Sidney e vereador Wilson. Aprovado por unanimidade. Votação em bloco das indicações número 78 a 86 de 2017. Todas já discutidas no grande expediente. Coloco em discussão. Ninguém quer ver discutir, submeto a votação eletrônica. Vereador Adalberto. Vereador Andressa. Vereador Celso. Vereador Felipe. Vereadora Inês, vereador Laírton, vereador Sidney e vereador Wilson. Aprovado por unanimidade. Nada mais havendo a tratar, agradeço a presença de todos, marcando a próxima sessão para o dia 8 de maio, no mesmo local e horário. Boa noite.